Fala galera, aqui que fala é o Kleber Rafael Zumac, pode me chamar, tá bom? Galera, a gente tá aqui pra jogar Speed Rising, sei lá o nome, mas ela tá carregando. Galera, eu mudei de skin, pode ser? Mudei e gostei. Ela tava mó feia, aí eu botei. Se vocês quiserem olhar aqui, não olhem. Não olhem. Agora olhem. Mano, eu gostei. Galera, tá dando mole. Senão vai dar muito ruim. Esse daqui é de igual parkour, mas parkour diferente. Tem que fazer as coisas mó legal. Tem que passar. Não tem animação. Já morri? Like.
você. Cara, eu ainda sou criança, eu tenho 9 anos, então eu não faço tipo, essas coisas muito difíceis. Eu vou me matar. Eu tenho certeza que eu fui o penúltimo. Todo dia não, mas foda-se. Vamos ver o penúltimo. Cadê essa vida? Depois dessas 2 vidas eu vou morrer. Oh, já não vai, né? Eu juro que fui o último. Olha isso, eu fui o último e ainda o último que ganhou. Penúltimo! Brincadeira de criança! Não é bom! Não é bom! Vai, não é bom! Fica no meu cu. Fica no meu cu. Fui um. Menina versus menina! Quem será que vai ganhar? Eita, mano! Morreu! Galerinha! Estou com medo de ser a última. Fui o último. Eba, pelo menos não fui o penúltimo. Fui o quarto penúltimo. Então, galera, espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Eu vou só
Então, é isso. Espero que vocês tenham gostado. E falou!